saudades do nosso Pai do Senhor. Amém. Nossa, quero agradecer a oportunidade que nos foi dada nesse momento, né? Já fiz várias campanhas aqui. Quero dizer para os irmãos que eu recebi uma cura. Eu fui curado de falência renal nessa igreja. Há 2 anos atrás. Deus é Deus que cura e Deus que faz milagre. Né? Quero agradecer ao pastor, irmão Samuel, irmão Andréia, né, pela oportunidade. Irmão Alexandre, que está na frente desse trabalho, agora estou conhecendo pessoalmente. Irmão Michele, uma bênção de Deus. Irmãos, você que está aqui, que veio adorar a Deus, não perca a oportunidade. Aleluia! O Senhor está aqui e grandes coisas Ele vai fazer em nosso meio. Nós temos que crer. Irmãos, eu sempre falo. O crente de joelho não tem inferno que consiga derrubar, não levantar. O crente, quando vive de joelho, não tem muralha que não caia por terra. Pode soltar, irmão. E digo mais: se alguém um dia falou que você não ia vencer, está enganado. Amém.